Estamos com o senhor Judemar, conhecido popularmente como Baú, aqui na cidade Luiz Gomes. O senhor Judemar, ele é digamos que o proprietário dessa fogueira, né? O idealizador desse ato, dessa tradição já na cidade Luiz Gomes. Senhor Baú, como surgiu essa fogueira? De quem foi a ideia? Como foi criado isso? Mas a ideia foi minha. Está com principalmente 20 anos que eu faço ela. Sempre quando aparece uma lenha morta, nós vamos juntando assim do ano para outro, aí a gente forma essa fogueira. E o ano que eu não faço, a comunidade fica me cobrando. Baú, cadê a fogueira? A fogueira é muito bonita. Esse ano eu resolvi fazer. No período de um ano eu consegui arrumar as madeiras secas, né? Que as madeiras verdes ninguém pode matar, derrubar a árvore, né? Aí as secas a gente pode cortar e trazer. Aí surgiu de mim mesmo. Quantos metros tem essa fogueira? Essa fogueira tem principalmente 6 metros. Com 2 de largura, né? Mas quanto a sua altura, dá uns 6 metros. Você teve alguma ajuda de amigos, de parentes para realizar essa fogueira? Teve quatro amigos meus que para conseguir. Porque a fogueira é muito alta, aí tem que ser 3 pessoas para entregar a madeira e eu ficar arrumando, né? É eu e mais 3 colegas. Estamos com Cícero, que é um amante da cultura e da tradição nordestina. Cícero, para você, qual a importância desse momento, qual a representatividade desse momento para a cultura local de Luiz Gomes? Como representatividade de Luiz Gomes, assim, a fogueira traz esse simbolismo de o São João, né, aquecer o frio e manter esse sol, né, esse calor nos nossos corações, e essa cultura que cultua, né, que permanece, para a gente estar sempre vendo para dentro de nós esse calor, o que é esse João, né, que somos todos nós um pouco isso, né, o que é esse João? Então a fogueira sempre nos faz essa pergunta, e manter isso é nos manter sempre essa chama do nosso coração, da nossa aproximação um com o outro, de conversar e também dançar, e quem gosta de beber também, né? Então, no mais é isso, é uma celebração do nosso coletivo nordestino. Então, ainda não tinha visto, eu estou encantado o tamanho que é isso, né? Porque até então tenho muitas lembranças de crianças, né? E agora são essas pequenas, que eram as pequenas para a gente assar milho, assar uma carne, né? Tá em família,